E aí pessoal, beleza? Tudo de volta com mais um vídeo? Mais um brinde, hein? Dessa vez é do aplicativo Livra. A parceira da Livra é Shoptime, beleza? Vamos lá? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então vamos abrir aqui, né? Oh, que bacana, já vem até aqui atrás a nota fiscal. Agora colocar num saquinho, hein? Bacana, hein? Vamos lá, esse jogo aqui eu peguei há mil anos, passei pra frente que eu não gostei. Tem que falar a verdade, né? Vamos lá testar de novo esse jogo, né? Vamos lá. Eu joguei no começo, depois desanimei. Vamos lá. A parceira dele aqui é RS. RS2. Não dá pra ver direito, né? A parceira deles. Beleza, é isso aí. Vou deixar passando o trailer aqui do jogo, hein? Bacana, hein? Vamos lá, deixa eu abrir aqui. Será que vai vir banner esse aqui também? Não veio, mano. Que peninha. Mas o jogo é massa, hein? Vamos lá, que ela quer entrar de novo esse jogo, hein? Ó! Oh, ó! Show de bola, hein? Kingzone 3. Render-se não é uma opção, é o barato é louco, irmão. Edição América Latina inclui tema estático exclusivo para América Latina, ó, show de bola, hein? E usa o quê? Move, é meu brother. Olha, veio solto, que é isso? Veio solto, seu dever solto, mano. Que é isso? É, show de bola, o jogo, mata, mata, meu brother. Vamos matar também. Vem aqui. Ó, veio com o livrinho. Bacana, hein? Ó, aqui o move que eu peguei pra vocês, ó. E eu ganhei esse move, hein? Por isso que eu peguei o jogo de volta, meu brother. A arma aqui é bem louca. Vamos lá. Tá, as instruções, né? Bacana no jogo. Aí, bacana, hein? Aí que tá mostrando alguns jogos também que pode ser usado no move, hein? Bacana, meu brother. Esses jogos aqui você pode usar o move. Beleza? Vou colocar aqui. Bacana, meu brother. É isso mesmo. Kingzone 3, hein? Edição América Latina. Esse aí, mais um jogo grátis através do aplicativo Livra, meu brother. É isso mesmo. Jogo grátis, hein? Essa vez foi o aplicativo Livra. Beleza, é isso aí. Se você gostou do vídeo, dá joinha. Compartilha, se inscreva no canal, hein? Ah, eu vou deixar na descrição do vídeo links de aplicativo que você também pode ganhar prêmios, né? Vou deixar o link e o código do convite, beleza? É isso aí. Se você gostou do vídeo, dá joinha. Compartilha, se inscreva no canal, hein? É nóis, Alan. Fui. Tá frio aqui em São Paulo, meu brother, ó. Meu coelhinho aqui pra esquentar as orelhas.